Fala, galerinha da Maestria Treinamentos, beleza? Estamos dando início a mais um episódio do 365 dias de funções do Excel, escrito no quadro da Maestria Treinamentos aqui no YouTube, aonde consistentemente todo santo dia durante um ano eu vou postar uma aula de uma função do Excel aqui no YouTube. E a função de hoje é a função não. Função não. Como que ela funciona? Ela inverte uma sentença verdadeira numa falsa e uma falsa numa verdadeira, certo? Por exemplo, se eu falar aqui por Excel, 1 é igual a 1, eu vou falar sim, 1 é igual a 1, verdadeiro. Agora, se eu colocar a função não aqui, ele inverte, tá vendo? Para falso. Assim como se eu falar 1 é igual a 2, 1 não é igual a 2, né? Falso. Se eu colocar um não aqui na frente, ele inverte para verdadeiro. É isso que ele faz. Inverte uma sentença verdadeira para uma falsa e vice-versa. Beleza? Show de bola. Como é que eu poderia aplicar isso então? Olha só. Aqui eu tenho as notas de algum aluno específico, certo? Ou de vários alunos. E aqueles alunos que obtiveram uma nota 7 ou mais, ele vai passar, correto? E aquele aluno que tirou uma nota menor que 7 vai ficar de exame, beleza? Como é que eu poderia montar então? Olha só. Se. E aqui no teste lógico, eu posso colocar logo a função não. Ó. Olha só, não. Essa nota aqui, colocar menor do que 9, certo? Menor do que 7. Só que perceba você que, se essa nota for menor do que 7, ele vai ficar de exame, não é? Só que aqui, eu estou com não na frente. Então, na verdade, é o contrário. Então, vou escrever aqui. Aprovado. Certo? Se não, tá de exame. É, se eu pensar o contrário, né? Fechei aqui parênteses, dou um Enter. Duplo clique na auto preenchimento. E voilà, né? Se eu colocar aqui nota 10, ó. Ele já transforma, tá vendo? Colocar nota 2. Show de bola? Então é isso, galera. Função não feita com sucesso. Qualquer dúvida, só falar. Dê aquela dedada violenta no like, carpada, se você curtiu essa aula. Se inscreva no nosso canal, clica no botãozinho vermelho, que isso ajuda demais o nosso canal a crescer, dessa forma a se manter. E assim, também, clica na sineta, porque quando você clica no sino, todo dia você vai receber uma notificação que sai um vídeo novo aqui no canal. Show de bola? Vejo vocês então no próximo episódio.